te ajudar a entender melhor os dois setores que mais bombam na nossa bolsa de valores. E o porquê que eu vou fazer isso? Porque provavelmente se você está pensando em montar sua carteira de ações, você já deve ter lido em algum lugar que é muito interessante você diversificar os seus investimentos em ações. Ou seja, isso requer que você escolha ações de setores diferentes na bolsa de valores. E é exatamente sobre isso que eu gostaria de fazer uma resenha. Às vezes o nosso país está passando por alguma dificuldade, alguma situação macroeconômica que não está lá grande coisa, mas existem boas empresas de bons setores que mesmo na crise conseguem tirar dinheiro. E é sobre isso que eu gostaria de falar hoje. Existem dois setores, que é o setor bancário e o setor de energia, que são setores que mesmo na crise conseguem ir bem. E eu vou explicar o porquê. O primeiro setor, então, que claro é o que a maioria realmente procura porque se trata de um setor mais seguro, vamos dizer assim, na bolsa de valores, é o setor bancário, o setor de empresas financeiras e tudo mais. Por que isso? Quando você pensa que o país está em crise e geralmente a nossa taxa de juros está lá em cima, os bancos ganham muito com isso, oferecendo um crédito a um juros muito grande. E, teoricamente, as pessoas que investem em poupança, ou vamos dizer assim, acabam recebendo uma taxa muito baixa por esses investimentos. E aí eles conseguem ganhar nesse spread bancário. Por exemplo, se a gente pegasse lá em 2014, 2015, por aí, tinha gente pegando aí empréstimos a 14, 15% ao ano, enquanto uma poupança tava aí te pagando 7 a 8%. Então você tem esse spread bancário, que é muito grande, e aí eles conseguem sim ganhar até em momentos de crise. E para os momentos que está todo mundo animado, que parece que o país está indo para frente, o banco ganha também, porque teoricamente as pessoas conseguem guardar mais dinheiro, conseguem investir o seu dinheiro e sim, tem muitas pessoas que investem em banco ainda e até mesmo quem lá na crise estava preocupado em adquirir algumas dívidas, por exemplo, empresas que pegam capital de giro e tudo mais, quando a economia começa a melhorar, elas tomam uma certa coragem para, às vezes, tomar esses empréstimos e conseguir fazer o seu negócio fluir melhor. Então, o banco parece que até mesmo na crise, quando tá bom, quando tá ruim, ele sempre vai ganhar. E por isso que o setor de banco é um setor muito procurado. Nesse setor, a gente consegue encontrar Banco Itaú, Banco Santander, Banco do Brasil, Bradesco, Banrisul, existem vários bancos ali dentro, uns lucram menos, outros lucram mais, mas a gente consegue sim ter uma base que todos ganham muito dinheiro e o que muda mesmo é como ele vai ser administrado e por quem ele vai ser administrado. Claro que não é porque setor bancário é o favorito que eu vou lá e vou me entupir de ação de banco. Lembra do que eu falei no início do vídeo, você precisa variar os seus investimentos em setores diferentes. E aí que vem o segundo setor que tem muita procura também na nossa bolsa de valores, que é o setor de energias. Existe mais de 40 empresas listadas na bolsa de valores que são nesse setor de energia. E aí eu vou te dizer o porquê elas são as queridinhas dos investidores, porque a maioria são boas pagadoras de dividendos, porque elas têm tido sim uma boa receita líquida. Salvo algumas situações que ocorreram uns anos atrás, que nem falta de água e tudo mais, que aí sim isso afetou no lucro dessas empresas, porque afetou, claro, na sua produção de energia, isso foi um fator tipo ponto fora da curva. No geral, elas sempre têm uma boa receita e conseguem pagar bons dividendos para os seus acionistas. Outra coisa que anima muito nesse setor é que quando a gente sente algum sinal de retomada de economia, que alguma melhora econômica no nosso país, os gringos geralmente estão de olho nessas empresas de energia e fazem grandes investimentos nela. E aí, claro, que quem é acionista, quem tem uma participação nessas empresas, fica muito feliz, né, gente? Mas claro que existem vários outros setores na bolsa de valores, você inclusive pode conferir eles, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição com todos os setores da bolsa de valores, mas eu quis trazer os dois principais hoje que as pessoas mais ficam de olho, sabe? E para você entender o porquê elas ficam de olho. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, já deixem o seu like, se inscrevam aqui, porque assim eu consigo medir se o que eu tô falando faz sentido pra vocês ou não e se vocês estão gostando ou não. Se vocês ficaram com alguma dúvida, então deixe nos comentários e eu vejo vocês numa próxima.